Boa tarde a todas e todos. Eu sou Daniel Dueck, curador do Festival Literário do Museu Judaico, ao lado da Rita Palmeira. E agora a gente vai dar início à terceira mesa do festival, intitulada Bom, agora a gente pode começar? A mesa reúne Cynthia Moscovici, Jacques Fuchs e será mediada pela minha colega de curadoria, Rita Palmeira. A Rita é crítica literária, curadora da livraria Mega Fauna, co-curadora dessa edição do Festival Literário. Ela foi editora da revista Novos Estudos do SEBRAP e professora da FACAMP. É doutora em literatura brasileira pela USP, mestre em teoria literária pela Unicamp e foi professora temporária de literatura brasileira na Universidade de São Paulo. A gente queria pedir a todos para desligarem os telefones. Celulares, e eu vou passar a condução para Rita, por favor, Cíntia e Jax. Já é boa noite, né? Acho que seis da tarde já. Ainda bem que vocês vieram logo, porque eu já estava constrangida com o Daniel aqui me apresentando e eu sozinha. É, é. Estou constrangida, não acredito. Já que a gente estava mim... comentando boa noite. A gente estava comentando no camarim que depois da mesa que a gente acabou de assistir, ia ser difícil retomar. Mas eu brinquei com o Jax e com a Cintia, esse é o nosso contraponto cômico. E vai ser pelo humor que, que a gente vai tentar ganhar essa plateia, porque foi realmente um sucesso a mesa na anterior. Verdade, na verdade, a gente. A Thalina ah, esqueceu de dar o um aviso, né? Para atrair o, o público que a gente, né? Eu e a Cynthia a gente ia mandar nude, né? Isso. Aí, mas aí o pessoal foi embora, né? É, é, e ia ser procedido um strip. Tem é. um strip antes do. Eu ia chegar lá, que eles tinham prometido um striptease antes. Mas, enfim, deixa eu fazer aqui a apresentação formal antes da gente chegar nessas. Né, antes do strip. Bom, boa noite a todas e todos. É, o título dessa mesa. Que à primeira vista poderia sugerir que só agora começávamos de fato, o que seria muito injusto com as duas excelentes mesas que aconteceram já no festival. Essa é a terceira mesa é como a própria sinopse trata, né? Então, o título dessa mesa, é como a própria sinopse trata, de esclarecer, uma homenagem a um dos romances mais lidos do escritor norte-americano e também judeu, Philip Roth, O Complexo de Portnoy. É também uma provocação a Cíntia Moscovitch e ao Jacques Fuchs, esses dois autores que tenho a honra e a alegria de receber aqui. A pergunta que deu título à mesa, sem risco do spoiler, porque, enfim, não, não tem, tem, tem menor problema. problema, é a última frase do livro e a única do doutor a quem a interlocução do narrador é dirigida. O romance põe em cena as questões familiares, a relação com o judaísmo. Com a chegada da vida adulta e com a vida adulta em si e as neuroses que surgem dali. A provocação-homenagem é porque a Cintia e o Jacques, cada um à sua maneira, encenam também esse monólogo. Em especial, eu vou falar de dois livros, embora a conversa aqui vá girar também sobre outros livros deles, tá? Em especial, em Porque Que Sou Gorda Mamãe, da Cintia, que saiu pela Record, e em Antiterapias, do Jacques, publicado pela Maralto. Já estávamos, eu e o Daniel, desenhando a mesa, quando a gente descobriu que os dois são amigos, o que não chegou a ser uma surpresa. Bom, agora eu acabei de saber que eles já tinham uma vez falado juntos, mas que foi um fracasso completo, que não tinha ninguém para assistir. Então, eles estão muito felizes que tem tanta gente aqui agora. Um fracasso? Ah, foi o que vocês fracasso, falaram. Está Você mudando. Para nós foi bom. A gente ah, não... Eles ficaram. Não, amigos. Precisamos trabalhar, recebemos dinheiro. Pronto. É. Nos divertimos, né? Mas foi, foi, foi assim tão é, importante que a Cintia nem lembrava do encontro. Memória né? <laughs> seletiva. Enfim, mas é, não chegou a ser uma surpresa que eles fossem amigos e essas figuras que vocês estão vendo aí, porque eles são realmente inteligentíssimos, articuladíssimos, premiados e têm muito humor. Mesmo ao falar de coisas graves, que são, digamos, a matéria. Dos livros deles. Bom, a Cíntia Gaúcha, de Porto Alegre, além de escritora, ela é jornalista e mestre em teoria literária. E ela coordena há 20 anos a oficina do subtexto. Claro que é chamar subtexto uma mesa que vai, afinal, falar de humor também, né? E do fazer literário. Ela é autora de O Reino das Cebolas, que saiu pela Mercado Aberto, em parceria com a Prefeitura de Porto Alegre, em 96, que é um livro de contos. É... Duas Iguais, que saiu originalmente pela LPM, acho que agora é publicada pela Record, ah, é. né? em 1998, que é uma novela que ganhou o prêmio açoriano de literatura, aliás, prêmio que depois assim, a Cintia ganharia de novo. A Arquitetura do Arco-Íris, que saiu pela Record em 2004, um livro de contos que eu acho assim uma joia e eu tanto acho uma joia que eu fiz propaganda e emprestei para uma amiga que nunca me devolveu. Então, quando eu tive que me preparar para a mesa, eu tive que Porra. achar o livro outra vez com outra pessoa. É, Porque Sou Gorda Mamãe, que saiu pela Record em 2006, é um romance, esse aqui eu fiz menção agora há pouco. Essa coisa brilhante, Que é a Chuva, que também saiu pela Record em 2012 e ganhou o Prêmio Portugal Telecom, atualmente Prêmio Oceanos. Um dos prêmios mais importantes é, que há, uh, enfim, na, na área literária, e o prêmio dado pela Biblioteca Nacional, o prêmio Clarice Lispector. Além disso, ela tem um romance infanto-juvenil, mais ou menos normal, que foi também publicado originalmente pela Publifolha e agora está na FTD, né, Cintia? FTD. Isso, em 2007. O Jacques. É mineiro de Belo Horizonte, e assim como a Cíntia, um escritor prolífico, que vai do romance ao ensaio, passando pelo infanto juvenil. Ele escreveu livros como Herança, que saiu no ano passado pela Amaralto. Eu brinquei que eles, eles mudam. Tem tanta editora que eu, eu tive que. Talvez eu cometa algumas gafes aqui, vocês me corrijam. Tá? É, Antiterapias, que saiu originalmente pela Scripton, e agora pela Amaralto, em 2012 saiu. Com o qual ele ganhou o Prêmio São Paulo de Literatura, outro dos prêmios muito prestigiosos no país. Brochadas, saiu pela Rocco em 2015. Mexugar, pela Zé Olimpia em 2016. Nobel, pela José Olimpia em 2018. Literatura e Matemática, Jorge Luiz Borges, Jorge Perrec e Uli po, que saiu pela Perspectiva em 2016 e ganhou o Prêmio CAPES. E as Coisas Que Não Me Lembro, né? estou falando de alguns, ele tem outros livros. E as Coisas Que Não Me Lembro Sou, que é o um Infanto Juvenil, finalista do Jabuti deste ano, portanto, semana que vem. Esse, semana que vem a gente vai saber? Terça. Isso. Infanto Juvenil, é, finalista do Jabuti deste ano, que saiu pela aletria. Né? Ele é também ensaísta e tradutor, graduado em matemática e mestre em computação. Quem leu Antiterapias, vê que ele tem vários talentos, né? enfim, nessa autoficção aqui, a gente vai falar disso. Uh, tem um doutorado em literatura comparada, acho que é em Cotutela, né? pela Federal de Minas Gerais e pela Universidade de Lille, na França. E foi pesquisador na Universidade de Harvard por dois anos. Ele falou que a biografia dele é completamente diferente, mas isso depois ele conta. Essa é a oficial. Bom, então acho que agora a gente pode finalmente começar, né? Poder? Então, vou começar com uma pergunta para os dois, e aí a gente vai aqui começando essa conversa. Lembrando que o público pode fazer pergunta, e apesar dessa, dessa proximidade com o palco, a gente pede que as perguntas sejam todas por escrito. A produção do festival está passando, e depois chega até mim, Daniel Tria, e depois vem para cá. É, eu queria começar com um tema bem levinho, mas que não poderia ficar de fora num festival que trata de identidade, de memória, que aparece na obra de vocês. Bem levinho, que é o trauma transgeracional. <laughs> A gente tem que ir do sério para né? no que fim eu... striptease. O Jax, inclusive, pesquisa isso, nomeia isso e tudo mais, e isso aparece com força no Porque Sou Gorda Mamãe. Né? Vai aparecer também. No Herança, né, que é, enfim, o livro adulto mais recente do Jacques, E particularmente nesse universo das mães, que também é dado às caricaturas, à né, mãe judia e tudo mais. A gente pode falar da caricatura depois. Agora vamos para o sério aqui. Queria pedir a vocês para comentar como é que vocês chegam a isso. Como que dá essa, como que se dá essa comunicabilidade ou essa incomunicabilidade entre as gerações que vocês, cada um à sua maneira, tematizaram nos seus livros? Você tem demais, não é? tá bom não é... <laughs> deixa eu começar então bom em primeiro lugar é... boa tarde já boa noite eu quero deixa eu agradecer aqui a, a Rita o Daniel o pessoal da, do museu essa organização linda do, do festival essa cenografia arrasadora a comunicação visual tá fantástica tudo tá, tá super lindo assim eu, eu, eu tenho trabalhado muito tempo com formação de plateia e organização de eventos eu sei que é um é uma barra e tá tudo trilindo. e no momento que a gente precisa se reunir num troço bonito e, e acolhedor é bom bueno, para falar para falar do tal do trauma transgeracional eu fui criada numa família é, de judeus é, Vieram todos os lados vieram da Bessarabia. Eu estou com meu primo aqui. A gente veio, o pessoal veio lá em 1904 para as colônias. E fui criada com uma coisa que não é novidade para ninguém. Tu também tem uma parte da tua família que é da Bessarabia. E a vida inteira eu é, vou aquela coisa: ah, né, porque os pogromos, porque a perseguição, porque isso, porque aquilo tu não vai casar com. Não vai casar com Góei. Aquele negócio. E... Mas também, tá para mim, não, não fazia diferença nenhuma isso. Né? Porque eu fui, estudei em colégio, colégio realita, frequentava clube, clube de judeu, etc. E, tal. E... e comecei a escrever, mas claro, quando eu comecei a escrever, eu escrevia poesia uma poesia de muito má qualidade era um negócio horroroso. E comecei a escrever prosa. Fiz uma oficina que é muito, muito, muito famosa, a oficina do Luiz Antônio do Brasil. Tem uma oficina no, em Porto Alegre. E, e o meu, meu negócio era buscar uma temática que fosse interessante, que ao menos tivesse me diferenciasse. E, e uma coisa que ele ele me disse ele me chamou antes assim, escuta é o seguinte, a gente tem o um scler o Schlier é o grande porta-voz, isso é, a gente está falando em 1995, A gente tem o Scler, que é o grande porta-voz da literatura judaica no Brasil. Antes deles a gente, a gente tinha só o Samuel Ravé, não tinha mais ninguém. É, não tem, exceto a Clarice, que não, é, em termos de identidade, não é, ao menos, não é de forma aberta, uma autora que tem. Traz a voz judaica. Tu não quer escrever sobre o teu povo, a tua gente? Porque até então eu garatujava, eu riscava. Porque era tão natural em mim que eu não tinha necessidade de é, externar isso. O tal trauma geracional. Eu queria mais ele esquecer, porque era muito chato isso. As ameaças do pai, então, ah, tu não vai casar com um não judeu. Olha, eu te quebro as pernas, etc. E. Tal. e só que eu comecei a achar divertido isso de, de escrever sobre a minha gente. Porque eu me dei conta que, claro, terapia, fazendo terapia assim desde muito cedo, desde 15 anos, eu frequentava os divãs, eu amassei minha cabeça muito tempo né, em divã de terapia fazendo. E eu me dei conta que era que era uma, era uma matéria muito rica, que era muito, muito, é, muito fértil para a gente escrever que o meu drama era parecido com o drama dos meus amigos italianos, dos meus amigos árabes, todo mundo tinha mãe e mães muito chatas. Claro que é, as mães dos árabes, dos italianos não, não não lidavam com a culpa tanto quanto a minha, porque a minha mãe era uma especialista, Deus a tenha, mas era um negócio maluco, era um troço assim. E eu resolvi que aquilo era era legal. E eu resolvi, eh, eu já estava a coisa aí adiantada, e eu resolvi fazer, nesse colo da mamãe, eu resolvi fazer o seguinte: o Modesto Carone, tu vais te lembrar, eram os anos 2000, ele resolveu traduzir a obra do Kafka diretamente do alemão. Tá bem, tá justo. Aí, eu já vou te passar. Mas essa é boa, não tem um negócio. Aí eu li o cartão Pai, né? Traduzido tá pelo Carone, uma. Joia aquele troço. Eu digo, pá, vou escrever uma carta à mãe. A pretensão da pessoa, né? Porque o carta escreveu uma carta ao pai eu vou escrever uma carta à mãe. Pronto. Né? Oh. Como diria o, o meu amigo, Jacques Jaques aqui, me xingar, aos pouco é bobagem, né? <laughs> Aí, comecei a escrever e mostrei para o Assis Brasil. Diz ele assim: não, é o seguinte, né? tu não pode fazer esse troço. Digo, Por que, que eu não posso fazer? Não. Tu tá acertando conta com a tua mãe? Eu digo, Bom, é verdade. Isso. Mas o que, que as pessoas têm a ver com isso? Não <laughs> tem nada a ver com isso. Eu digo, não, mas tu, tu, o que, que o Kafka pode e tu não, eu não posso? <laughs> tu respondeu a tua, a tua resposta à tua pergunta, né? Aí ele diz assim: escuta, tem uma história bacana aqui. Por que, que tu não chama teu livro de por que sou gorda, mamãe? Eu digo, tu tá maluco? Não! É que tem a história. Eu conto uma história seguinte né, no livro. Vocês desculpem, eu estou enrolando, mas é que a, a, o, o, o trauma transgeracional ele ele caminha de forma tortuosa entre as gerações. Tem uma história que eu conto no livro que é a seguinte, e é verdade, aí entra é o papel da autobiografia. Meu pai, o Elias, tinha um Ford Fairlane. O pai adorava carro. Ele tinha um Ford Fairlane. Ford Fairlane era o seguinte: era um. um, um um tanque, um tanque, um carro americano, um tanque de guerra. E e ele, e, sei lá, eu tinha, tenho duas tias que moram aqui do lado de pai, moravam aqui em São Paulo. E a gente ia buscar uma tia que chegava do aeroporto aqui em São Paulo. E nós pegamos a, pegamos uma tia. Então entraram duas tias no banco traseiro e a avó também entraram no banco traseiro, enquanto que a mãe e nós três íamos no banco dianteiro, um tanque de guerra. Então entramos nós, nós três, né, as três crianças e a mãe no banco dianteiro do Ford Firelane do pai. E entraram as duas, a avó e uma tia, todo mundo assim, né, umas cômodas. Estou falando de judeu, acho que é nazi, assim, com aquela. Todo mundo gordo, vocês estão vendo. Quando a ter, uh, Entrou a tia. A, a gente avó. aprendeu uma palavra, mas dos separadi hoje, não foi? Como que é o. o, o... Adorei, porque a gente fala é, mexigonecock, né? Ca... Mexigonecock. Doido... doido da cabeça. E aí, como que é? No... É um... doido da bunda, né? A... É, em árabe é doente da bunda. <laughs> ah, então aí chegou aqueles bundão todo... no. Mas deixa eu te no... contar a história. <laughs> aqueles turras desse tamanho. <laughs> entrou. Quando entrou uma tia, entrou a avó, quando entrou a terceira, a outra tia, o Ford Fairlane arriou, as, as rodas traziam. Começou a soltar parafuso e porca, vazou óleo. E naquela época existia o Touring, o Touring Clube Brasil, que prestava assistência mecânica. Meu pai, Deus o tenha, meu pai nunca falou um palavrão na vida, e a gente era proibido em casa. E o pai mandou, despachou a mãe com os Gurias, os meus irmãos menores, saiu do carro, olhou assim e disse, puta merda. <laughs> Foram os únicos palavrão que eu vi meu pai pronunciar na vida. <laughs> Nunca. E, essa, e a história é muito, muito divertida. E, e foi isso que vocês me disseram, escuta, essa história aqui é maravilhosa. Maravilhosa que o Rodoco viveu. Porque, não, comigo, eu, porque é o trauma que... <laughs> E dizer, não, usa, escreve isso. E daí eu resolvi esquecer o Kafka, que ele ia ficar me puxando, olhando por cima do meu ombro, sabe, tal E resolvi fazer isso, é, lidar com o trauma transgeracional. É, e um dos traumas transgeracionais da minha família é a gordura, é a obesidade. É, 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 representado a, a, a dor, representar e seria representada pela gordura, né seria uma coisa que se materializaria. A personagem ia casar com um não-judeu, seria minha vingança, e afinal me casei com um não-judeu também. Azar do pai, né? E, e, e eu passei a aproveitar isso, porque uh, era bom, era gostoso, e eu me, passei, me, me vi representada na minha própria literatura. E passei a lidar com o humor, que era uma coisa tão nossa também. Pronto. Foi assim. O, o, o trauma transgeracional também perpassa a família Ford, também, né? Também, claro. Acho que eles que tiveram que reestruturar. Que o... Começaram a pensar porco e parafuso depois do episódio. Bom, no meu caso, primeiro, obrigado, obrigado pelo convite. Foi um prazer, é um prazer estar aqui. Eu também queria fazer uma menção à minha aluna VIP, que é a Theia. Durante, durante, a, durante a pandemia, a, eu dei aula na Academia Judaica e a foi a, a super aluna presente. Inclusive, eu dei um curso sobre o humor judaico, né, Até E foi aí que a gente ficou de, de mal um pouquinho, né? Porque o humor judaico pegou umas questões meio problemáticas, né, até. Mas, enfim, é um prazer. Obrigado. Ótimo falar com a, com a Cíntia. É uma alegria. Pela primeira vez, Pela primeira vez. Né? Com público, né? Com público. Bom. Mas a minha questão... Né, com o trauma transgeracional, ele começa nessas minhas pesquisas de pós-doutoramento. Né? Eu brinco que eu queria aposentar, eu queria fazer 40 anos de pós-doutorado e pedir lá a aposentadoria, mas não consegui, só fiz uns 10, que eu fui conseguindo bolsas, enfim. E aí, essas bolsas, eu já tinha escrito alguns romances, e aí eu pensei, comecei. Bom, é, eu, comecei, eu comecei estudando a questão do testemunho, né? as pessoas que sobreviveram a eventos limites, traumáticos, enfim. Depois eu comecei estudando. A a, a, os filhos desses testemunhos, como que eles relacionaram com, com esse trauma? Então um livro que fez um grande sucesso e aí criou-se um, uma teoria chamada post-memory que é o livro da Marianne Hirsch, mas inspirado no livro do Art Spiegelman que chama Maus, né? Então começou a pensar nessa geração dos filhos que até então não havia estudos e pensamentos sobre isso. Depois é, começou eu comecei a pesquisar também a questão dos netos como que né a terceira geração e hoje tem sei lá uma quarta geração mas a gente não sabe ainda se é uma geração ou não é mas a grande questão que per, perpassava esses estudos era a questão do silêncio porque enfim essas pessoas que tratam do, do, do né que são traumatizadas que têm essa questão é, né é, na vida, elas em algum momento elas se silenciam porque elas acham que ao se silenciar isso não vai ser passado, né? E é justamente o contrário que a gente percebe, né? Então eu fui por essa via. Eu, eu, eu brinco que eu escrevi tipo uma tetralogia do silêncio: é como que esse silêncio é perpassado, né? Então eu tenho esse herança. Esse livro que fala da, das três gerações que eu escrevo um diário de uma criança em Lodz baseado nos diários que já existiram de crianças, depois a filha fazendo umas sessões de análise, é, contando como que esse trauma ela recebeu a partir, através e por meio do silêncio, a neta que vira uma estudiosa do Holocausto e quer entender a Shoah, e, a, e como que ela vai passar isso para bisneta, como que ela vai é, é, tratar isso. É, isso foi no herança. No outro livro que eu escrevi, que é esse do Jabuti, que se chama As Coisas de Que Não Me Lembro Sou, é, ele foi pensado a partir daquele evento que eu acho que muitos conhecem, do Tietesco. É, o Tietesco, aquele ditador romeno, que, enfim, na década de 60 ele veio com um projeto super interessante, né? super maluco. Tudo dele era maluco. Ele queria quintuplicar o exército romeno. E para quintuplicar o exército romeno, ele criou uma polícia chamada Polícia Menstrual. Essa, a, a, a polícia entrava na casa das mulheres porque o menstruar era proibido. E aí o que aconteceu foi que houve uma, né, um, um aumento absurdo de natalidade. E esse aumento absurdo de natalidade, o que, que aconteceu? As mulheres começavam a abandonar as crianças na, nas ruas. E aí criou-se é, orfanatos, centenas de crianças, centenas de milhares de crianças em orfanatos. Só que o Tietchan passou uma lei. Ele falou o seguinte, não se pode dar carinho para essas crianças, não se pode dar atenção, só feed, né? só nutri-las. Por quê? Porque elas vão se tornar é, pessoas do exército. Né? Enfim, vocês podem imaginar que isso foi um grande problema de saúde pública na Romênia, em 89, cortar a cabeça dele, e aí foram aos, aos orfanatos, onde havia 180 mil crianças, e as crianças, muitas faziam movimentos repetitivos, olhavam para a parede, não choravam, então, vocês imaginam o desenvolvimento delas. E o livro, As Coisas de Que Não Me Lembro Sou, é justamente o contrário, porque eu fico imaginando, minha família veio toda da Romênia também. E aí eu fico imaginando assim, bom, eu poderia estar nessa, né, nessa coisa, só que o As Coisas de Que Não Me Lembro Sou conta das coisas que a gente não se lembra, mas que foram transmitidas para a gente de alguma forma. Então, é. é... Duvido que alguém aqui se lembra do final do dia que ficou o dia inteiro engatinhando de doer o joelho, mas o joelho devia doer naquela época. né Ou então, do, do leite materno. A Clarice Lispector fala muito do sabor do leite materno, o que, que aquele leite só tem para aquela criança naquele momento. Então, o livro vai falando: eu não me lembro do leite materno, eu não me lembro do cheiro dos meus pais, eu não me lembro é, do primeiro susto que eu tomei, né porque a criança em algum momento toma o um susto, né? que é quando o pai ou a mãe se descuida em algum pequena fração de segunda e a criança assusta porque até então sobretudo as mães judias é, é, enfim não deixa não deixa a criança cair então eu vou me lembrando dessas coisas que a gente não se lembra mas que nos tornam o que somos né com esse né porque essas crianças da Romênia não tiveram isso elas não tiveram carinho elas não tiveram olhar para quem aqui é da psicanálise sabe como que é importante a troca do olhar a troca do carinho o, o contato, né? Em algum momento a criança não sabe que ela é outra que não parte da mãe, né? Em algum momento há a dissolução, mas com essas crianças nunca houve isso. Então eu escrevi esse livro das coisas silenciosas que nos passam e que a gente não, não se lembra, né? E aí inspirado também nessa questão da Romênia, né? Eu escrevi durante quando eu resolvi fazer essa loucura de ser escritor, né? Aí meu pai também se empolgou, né, e falou: "Vou escrever minhas memórias". Só que no fundo meu pai estava querendo me contar as coisas que ele nunca teve coragem ou ele nunca conseguiu me contar, porque meu avô perdeu a família toda nos pogromos. E meu avô era um, né, meu irmão tem paralisia cerebral, ele se comunica com alguma dificuldade, tá, mas a única lembrança que ele tem do meu avô é que ele não falava. Meu ah. avô nunca se comunicava com a gente assim. Então, meu pai viveu uma vida durante 78 anos é, 78, porque foi quando a gente publicou o livro, né? Hoje ele está <laughs> aí, né? Terça-feira ele vem para gente... <laughs> a gente lá no Jabuti. É... E aí eu escrevi, ele me escreveu umas memórias e tal, e aí, enfim, eu nunca dei muita bola para essas memórias dele, até que veio a pandemia. E aí a pandemia eu falei, puta, minha eminência, né? De todo mundo morrer, né? E aí eu, escre... eu falei, pai, eu vou pegar esse livro vou escrever na sua voz a sua história, mas. A gente vai escrever a quatro mãos. E aí a gente escreveu esse livro, que se chama Meu Pai e o Fim dos Judeus da Bessarabia. Que é. A, a, né, se um romance tradicional trabalha com a questão do né de buscar a memória, esse romance faz o contrário, porque ele fala o seguinte: bom, meu pai viveu 78 anos sem saber a história do meu avô. Então é a partir disso que a gente vai continuar. Então é a partir dos silêncios, das pequenas coisas. Então meu pai estava me contando a história dele, e aí eu. Eu, eu, eu contando na voz dele então um processo bem analítico assim bem dos silêncios perpetuados e o outro livro também que eu vi que está aqui que se chama nunca vou te perdoar por você ter me obrigado a te esquecer que é um livro também que fala sobre né eu, eu fiquei pensando muito da arte do, do, do escritor e a arte da atriz do performer o escritor a gente precisa que o tempo passe para a gente poder voltar e é. tentar entender aquela aquele negócio, né? Então acaba que o escritor de alguma forma perde aquele, aquele momento, porque ele precisa que o tempo passe para ele poder entender. Já o performer, a atriz, o ator, né? O Felipe ali cineasta deve saber. A pessoa tem que, né? Dar tudo naquele momento, né? Então eu vou pensando nessa, nesse silêncio das relações humanas que muitas vezes a gente demora para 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 tratar, né? É, bom, então é isso que eu trato do, da questão do trauma transgeracional e do silêncio, que para mim o que perpetua é, e perpassa é justamente o silêncio. Os silêncios. o Jax, mas é, no, no herança, em especial, tem, tem um. Eu fiquei curiosa para entender por que, que você escolhe três mulheres como narradoras. Né? E ainda tem uma quarta que não, não escreve. Não, né? Mas existe ali. Uh, por que a escolha pela persona por personagens femininas quer dizer isso essa herança ela ela, ela é, se perpetua a, pelo pe pela mãe né ainda para a gente ficar nesse tema levinho ainda assim é. É, a Denise ali é especialista em epigenética né porque eu estive lá em Porto Alegre Porto Alegre não, Curitiba eu falei eu e um epigeneticista né a gente conversou justamente sobre isso então pelo menos os estudos que a gente lê ou que, que eu li alguns parece que, que, que esse trauma transmite mais na no, no feminino, né? É, tem um artigo polêmico, enfim, que foi publicado há alguns anos que começou essa história, né? Se eu falar besteira você me interrompe Aí, mas... é, é, aí é, que eles pegaram um ratinho, né? Ratinhos de laboratório. Né? Aí pegaram o ratinho e começaram a dar choque no ratinho e soltava um um odor, né? Tá tudo bem também, né? A, a, a Vívia também sabe tudo. E aí choque odor, odor? Você choque. trouxe um monte de assessores. É Eu isso? trouxe assessores assim ah. para não, não, não falar bobagem, né? O bem que escritor só fala bobagem. Ah, e aí choque ratinho choque choque no, rat, é, choque no ratinho solta um odor. Choque no ratinho solta um odor. E aí, em determinado momento, pararam de dar choque no ratinho e começaram a soltar esse odor. Beleza? O ratinho continuou sentindo as mesmas sensações de dor. Aí tudo bem. Mas aí eles pegaram os filhos dos ratinhos e os netos dos ratinhos, que nunca tinham experienciado o choque, mas ao dar é, o, odor, o odor, eles sentiam a mesma sensação de dor. Né? E, e tem uma pesquisadora do Holocausto lá em Israel que ela, que ela continua esses estudos. Ela. ela Desculpa, ela é uma sobrevivente do holocausto, ela trabalha com sobreviventes do holocausto e as trans -ge transgerações transgeracionais, e ela continua. Ela fez esse, esse esse teste mostrando que talvez vá até seis gerações nos ratinhos. Isso é. E, e também ela estudou os, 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 os sobreviventes do holocausto. E uma coisa que ela mostrou que é muito interessante num dos artigos dela, e é isso que eu trago no. É, meu pai, o filho dos judeus da Bessarabia, é que no momento que as pessoas começam a conversar, isso interrompe. Isso pode haver, haver uma interrupção. Isso é muito bonito, né? É, porque o silêncio Sim. vai continuar transmitindo. É, agora a, a fala não. Isso me lembrou do Kafka um conto também maravilhoso que o, você trouxe o Kafka, né? O Kafka fala do silêncio das sereias, que, ele, que é um texto dele maravilhoso. Hum. que né, que todo mundo fala daquele momento do Ulisses lá, que o Ulisses vai passar pelas Sim. sereias, aí ele pede para se amarrar, para hum. e aí todo mundo relê essa cena milhões de vezes. E o Kafka, aqui, <laughs> né, pouca coisa, né, ele fala o seguinte: bom, é, naquele dia quando Ulisses passou, as sereias não cantaram. Ah. E aí ele fala o seguinte: porque todo mundo pode resistir ao canto, mas ao silêncio ninguém resiste. Que coisa, né? E é isso, né? O silêncio transmite. O silêncio vai continuar transmitindo. Se algum momento a gente conseguir interromper ele é falando. Então, eu acho muito bonito. Eu e meu pai fomos a uma a uma televisão conversar, né? Ele foi a primeira vez comigo, tal, e ele falou: ah, não, na verdade eu queria contar para o Jax a, a minha história". <laughs> e foi isso, e a gente se aproximou, né? É muito bonito. Bonito isso. <laughs> Cíntia, eu estava comentando com você antes da gente subir ao palco que quando eu reli o Porque Sou Gorda Mamãe, é, eu tinha uma memória, eu li na época que saiu e relei agora que tem o quê? É, 15 anos isso? Mas, é, um pouco mais até, deixar. né? É, e na época eu tinha achado hilário, e hoje em dia. Eu acho algumas partes hilárias e outras não. Enfim, eu que mudei como leitora, possivelmente porque claro. o livro é igualzinho. Mas é, eu acho que tem um. Uh, tem, tem, eu pensei, por exemplo, numa personagem, que é uma personagem profundamente trágica, que aparece muito rapidamente, mas que, do jeito como você narra, tem uma leveza. Isso é muito da literatura da Cintia. Assim, ela tem um. É, ela tem uma sensibilidade junto com um, um, um humor assim mas dessa vez o que prevaleceu para mim foi a gravidade pode ser o, este momento sim é, o momento leitor é é um... e, e do mundo também eu é, diria do mundo também é verdade mas que é a dona Dora a vizinha ah pois é porque ela não saía de casa é, e, e aí quando finalmente né, a família é chamada a conhecer os vizinhos são chamados a conhecer a casa dela na história Descobre-se que a casa é uma espécie de um bunker com comida para se algo acontecesse. É, então, a criança que não, sei lá, se ia à escola, é, é como se, se vivesse num permanente estado de guerra. Que tem um pouco a ver com isso que a gente estava falando aqui também, mas é outra coisa. E você consegue falar disso com leveza. Conta da dona Dora. É gente. o seguinte: então, é assim quando Esse livro foi uma coisa muito complicada, a começar por isso, do, do Kafka ficar olhando por cima do meu ombro. Então, é, eu comecei a pesquisar. Tô, é, deixa eu, eu vou fazer um preâmbulo, mas comecei a pesquisar todas as histórias folclóricas que aconteceram na, nas colônias. Desde a história do, do índio, tem a história do. A minha avó me contava, porque ela, ela, ela se dava com os índios bugres. Né? Eles trabalhavam com os índios burgos, contrataram. Então, tem a história de um índio burgo que falava índios na colônia. etc E sua avó tomava é, chimarrão? Né? Não te... A avó tomava chimarrão é... com bala de menta. É, é verdade. A avó era a Grossmann, que me faz ser parente daquele guri ali. Bueno. E, e ela morava no edifício Libel, ali no, no Bom Fim, que, que vale o Bom Retiro. E aí eu adorava ir na casa da avó porque eu podia comer de tudo. Minha avó era uma excelente cozinheira. Adorava adorava feijão, tu imagina que uma mulher que vem da Romênia não tinha feijão, então ela cozinhava feijão e tal. E tinha feijão, tinha arroz com leite, todos os quitutes brasileiros ela cozinhava muito bem. Na porta da frente do edifício do apartamento da avó morava essa senhora que se pintava de forma muito escandalosa e sempre com o cabelo muito alto sim, muito e que tinha um filho que berrava, o filho dela berrava, berrava muito. E quando eu tive noção, quando eu tive capacidade de entender as coisas, aí me contaram, não, é o seguinte, a dona Dora, ela sobreviveu, ela é a sobrevivente de uma guerra que teve. E ela nunca sai de casa, ela não sai de casa. E ela é casada e o marido traz para ela as coisas. E, e a avó vendia roupa, a avó fazia. O cliente chica lá. Né? Então ela trazia as roupas para a dona Dora. A dona Dora não saía de casa, mas comprava as roupinhas da avó. Fazia um guiché ali, fazia uma troca. E quem olhava por fora. O apartamento da Dona Dora via que, as, que nunca estava aberta as janelas. Eu fui me dando conta aos poucos. Uma vez eu estava na avó e a Dona Dora, vocês não querem entrar, um sotaque muito forte. E nós entramos na casa da Dona Dora e era isso que eu estou te contando. Ela tinha armazenado, assim, leite condensado, sardinha, atum. As, as, por dentro as janelas eram pregadas com, com é, tábuas e ela tinha medo que os alemães iam vir. Os alemães vão vir, os alemães vão vir. E ela não saía de casa e vivia trancada. Ela era branca, o filho dela era autista. Hoje a gente sabe, naquela época não se tinha esse diagnóstico. Mas o menino berrava porque o menino tinha autismo, sei lá, e era recluso junto com a mãe. E o marido dela saía, eles tinham uma, uma imobiliária, e assim vinha o dinheiro para eles. E era essa a história da dona Dora. Ela uma, tinha trauma de guerra, e, e era isso. E a avó disse que ela tinha entrado no apartamento da dona Dora duas vezes na vida. E aquela vez que ela entrou comigo, era a segunda vez na vida que ela tinha entrado. E várias histórias do livro são histórias que eu, que eu vivia. Uma coisa autoficcional, que a gente pode falar depois. Mas essa é a história a história da Dona Dora. Ela teve dois filhos. Um deles não era autista, morreu esses dias. Faleceu esses dias o outro filho da Dona Dora. É, mas é, era uma coisa, um troço comovente. E ela, vestindo as roupinhas, ela dizia assim: Ai, será que eu estou elegante? Era uma graça, uma graça. E ela tinha. Alguma alegria na vida essa senhora tinha. E era quando a avó trazia as roupinhas, ela dizia assim: Eu estou elegante, e ela fazia, dava a volta com o corpo para se mostrar. E ela sempre estava elegante. Bom, é, a gente prometeu o humor, né? Então eu queria falar com você sobre futebol, quer dizer, não sei se é botafoguense. Então aí nesse caso não vai ter humor, mas <laughs> é, mas é que no Antiterapias, você é, fala de, de como você chega ao futebol e ao universo Goi é, e quer dizer personagem, narrador e tudo mais, né? A gente vai chegar na autoficção, mas é que eu acho essa parte, uma parte, essa aproximação, esse é o momento em que você conhece esse universo. Isso vem pelo futebol. Queria pedir para você falar um pouquinho disso. É bem interessante. Porque eu acho que eu nunca falei sobre futebol na vida, porque eu detesto futebol. Eu adorava jogar, era uma coisa meio maluca assim. Eu sempre gostei de jogar e nunca gostei de, de ver futebol, assim, de assistir. Até hoje eu não gosto. Mas essa cena é interessante. Mas você ainda do... gosta de jogar? É, eu aposentei, né? Ah, eu tô tá. velho, né? Mas eu gosto <laughs> de jogar. O joelho, né? Outro, joelho. Outros esportes eu gosto. É... Mas essa cena é interessante, porque eu acho que né, esses muitos anos de análise, enfim, aí o anti-terapeuta começa assim mesmo, né? Eu é era... o, o, o início do antiterapeu, que fala assim, eu era uma criança normal, né? Normal como todas as outras. Eu tinha meu pai e minha mãe judeu, meu irmão judeu, a escola judia, o clube judeu. É. <laughs> super normal <laughs> o, o, o droa né, eu, eu ia no abanim droa todo mundo aí eu imaginava assim aí nessa cena do do de terapias fala assim eu até imaginava que o show da Xuxa era um programa kosher né <laughs> que aquilo todos os judeus faziam oh. <laughs> Aí as coisas vão ampliando, né? Assim, porque você, né? numa comunidade judaica como Belo Horizonte, Belo Horizonte é uma comunidade pequitinha, né? Assim, muito pequena a comunidade. Então a escola que eu estudava, que era a única escola judia que havia lá, era, e a minha sala era a maior da escola que já teve. Tinha oito alunos. <laughs> Sem meninas, então eu vou te tirar pescota, que eu só fui entender o que era uma menina lá com, sei lá, 25 anos. Porque eu não tinha menina, não é que não tinha menina que era proibida, menina, porque não existia menina com a minha idade em Belo Horizonte, judia. Então era uma coisa muito interessante, né? Aí eu falo que havia muitos úteros me, pro, me, me protegendo, né? Porque, enfim, você vivia no clube, na escola, tudo muito pequenininho, então. Aí eu começo a fazer futebol. E aí o futebol começa a. Aí eu olho assim para aquela galera assim, mas. Eles não são judeus, né? Assim, é, Eu me lembro de uma cena que eu até conto no Antiterapias, né? Que aí, na hora que tinha o um jogo de futebol, daí ia todo mundo, aqueles menininhos pequenininhos, assim, né? Sei lá quantos anos, ia todo mundo fazer xixi lá, né? Aí na hora que chegava no, no, no banheiro aquele negócio aí, né? Aquela, aí eu ficava olhando, pô, isso aí é diferente, né? Isso é diferente. Aí de repente que eu me dou conta, não, o diferente é você, né? Porque. É? É, é, é você que não, que nesse mundo aí, né? Então aí o mundo começa a ampliar e você fica um pouco meio perdido, né? É, porque essa escola, inclusive, é, é, em Belo Horizonte, ela só ia até a quarta série, né? Então, sei lá, eu saí de lá com 11 anos de idade, não é isso? Então, depois eu vou parar num no, no, no outro mundo. Né? É, e eu acho que o futebol tem isso, né? Dessa, nessa, dessa mistura, né? E aí foi aí que eu fui conhecendo essas outras. Né? Saindo dos úteros, né? Ainda estou tentando sair de alguns. <laughs> Você acabou recusando o futebol? Que era a sua, sua, oh, sua. Olha, é. só... <laughs> Vamos deitar de demais. Vem cá, e o Porto, não é? Que a gente tá. A gente. É. Pois é. O Porto não é. Podemos começar. É. <laughs> Eu tava, tu estava falando disso, mas e é mesmo, só veio conhecer menina com 25 anos? <laughs> a, a City, a, a, porque eu tenho um, li, um livro que é assim: brochada. Você é, lá em contar Riz... do brochado. É porque eu lá em Belo Horizonte Reis Reis. Reis. tem um termo, né? Que acontece. Eu sei que aqui em São Paulo ninguém brocha, né? Mas ah. em Belo Horizonte a galera brocha, então aí eu escrevi um livro que se chama Brochado. <laughs> Inclusive, né? É, é, tem dois casos engraçados: que uh, eu recentemente pedi para o chat GBT fazer a minha mini bio. Aí o chat de GBT fez a mini bio, né? Aí, de repente, ele falou que eu recentemente lancei Brochadas o Retorno. <risos> <risos> eu falei, pô. Aí eu falei, e tem um termo engraçado para inteligência artificial, né? que eles alucinam. Né? Aí eu falo assim, alucinou. Aí ele virou para mim. Eu não alucino. Eu tenho poucos dados. Né? Mas aí quando eu vi a Cíntia, na hora que ela falou do livro, eu me recordei novamente do que Mamãe, porque sou gorda. né? Eu pensei em escrever. Papai, por que, que sou broxa no meu próximo <laughs> ah, é? livro? Vamos né? <laughs> escrever a quatro mãos? Cíntia. Mas tu nunca me respondeu isso. Eu canso te perguntar. Tu é broxa. Tu nunca respondeu isso. Pra... <laughs> Eu pergunto recorrentemente para ele isso ele não me responde. Aí tem que, você tem que comprar o um livro, né? Mas eu já comprei, já li, mas. É, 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 é. Fic, isso é ficção ou é autoficção? Essa, essa, essa é outra pergunta Vamos da, chegar lá, mas. Da, como antes, diz o Felipe Rota, preciso, é, é autofricção, né? Eu só preciso lembrar mas que. que na, coisa, se naquele primeiro encontro não tinha convidados, hoje tem, tá? Então, só lembrando. <laughs> para sim. Não, é que. Eu Bom. não tenho nada a ver com isso, mas que é divertido perguntar para ele, é divertido. Então Eu... vamos, vamos para a autoficção. Eu ia para o IDES. Mas falar sabe, de, mas de transgeneracionalidade autoficção. e brochadas fica um paradoxo, não fica? Fica um paradoxo. Não, lembrando do Alexandre é Fica um paradoxo. Produzindo excelência. Bom. É... Autoficção, vamos lá então, vamos, vamos ficar sério de novo, né? A gente foi para o humor demais aqui, tá? Assim, é, não. É, não, a Cíntia fala isso, né? É, eu não anotei aqui, não sei se é no, no Porque sou gorda ou se é em algum dos livros, mas usar-me como matéria de ficção, e ah, esse aqui é do. Eu sei, me lembro. O chegou é. É, também. É. Até aqui tratei de purificar a memória em invenção. Né? Bom, este é um festival dedicado também ao tema da memória e da identidade. É, e, de alguma maneira, vocês tratam disso nos livros, se não em todos, em boa parte deles. Né? É, como que é isso de lança, usar esse material de memória, de recordação, e de falar de si ou de partes de experiências vividas? É, vocês chamam isso de autoficção? É, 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 é autobiográfico? Como é, como é que vocês transitam aí nessa nomenclatura. Eu vou eu vou me adiantar, porque senão ele vai me roubar a resposta. Então melhor. Você viu que a explicação dele de sobre trauma ladrão, transgeracional né? foi foi não não, foi mas é que você quer. É assim, isso isso eu trabalho com com oficina há muito tempo e isso é uma questão recorrente. E uma das respostas mais mais satisfatórias e também mais inquietantes eu eu percebi num livro do, Oz, do Amor e Trevas, logo no início, esse livro do Oz é uma coisa... Tá, mas ele diz assim, ó, é, que as pessoas é, se preocupam muito na distância que existe entre o, texto, é, entre o texto e o autor. Deveriam se preocupar, na verdade, na distância que existe entre o texto... É, o texto e o autor, quando devem se preocupar na distância que existe entre o texto e o leitor. Ele é, diz que é, o mau leitor se preocupa no que tem é, de fofoca no texto, no que o autor é, coloca no texto de verdade dele, quando, na verdade, o que, o que interessa é a distância que existe entre quem está lendo e o texto. E ele diz assim: sempre quando eu vou escrever, eu estou fazendo uma autoficção, sempre vai ser a minha biografia. Se eu vou escrever, sei lá, uma história fictícia, um romance fictício entre a, ma a Matéria de Calcutá e o Henry Kissinger, isso vai ser uma história autobiográfica. Porque os dois, a Matéria de Calcutá e o Kissinger, as duas figuras vão passar por mim, elas vão ser mediadas por mim, eu não uso o termo mediado, ele não... E, e eu e eu vou escrever isso mas vai passar por mim essa história é, abstrata e eu vou materializar ela em palavras então ele parte do princípio que qualquer coisa que tu escreva vai ser autobiográfico vai vai ser mediado pela tua memória e a memória ele parte do princípio e a verdade isso que a memória é recreação nunca nada tu vai conseguir nenhum ser humano vai conseguir é, reproduzir Tal qual foi. E essa, esse é o grande é o grande trunfo que a gente tem como autor. Tu recria dentro do teu ponto de vista. Porque a memória sempre vai ser invenção. Não por outro motivo, sei lá, quando tu tem algum problema de justiça, o juiz chama lá as várias testemunhas para estar, cada testemunha dar o seu ponto de vista e talvez o juiz consiga compor alguma coisa próxima da verdade, reunindo os vários pontos de vista. Então, é, lendo esse livro do Oz, é, esse, essa coisa meio absurda que ele, que ele diz, mas é, que é uma composição que apro se aproxima a gente, que dá para a gente conversar, dá para a gente pensar. Tu entende que, realmente, assim, mesmo que tu não esteja te confessando, então não é obrigado a te confessar, isso que a gente sempre diz para os alunos: não precisa te confessar, não precisa é, te expor. Ou sim, tu pode te expor, mas não precisa ficar te confessando para o mundo. Porque as, e as histórias humanas é uma coisa que que a gente tem que esclarecer assim, porque às vezes são pessoas muito jovens que chegam em oficina. As histórias humanas, elas se reduzem a, sei lá, são 52, 52 episódios que existem entre tu nascer e morrer. Não mais que isso o drama humano sobre a terra. Não, se, não, não tem mais do que isso. É, tu, sei lá, é, infidelidade, amor, é, pobreza, doença. Não tem mais do que isso. Ninguém é tão original a ponto de criar alguma coisa nova. Mesmo que tu vá viver em Marte, tu não vai criar nada humano é, que seja inovador. Cada um vai viver a sua maneira esse drama. Isso que aí vai ser a singularidade, aí vai ser a novidade, aí vai ser a maneira com que tu vai contar esses autores novos que chegam. Tu vai contar essas tragédias aí, que tu acha que é grande coisa, mas é, não é grande coisa. A maneira com que tu vai viver, a maneira com que tu vai contar, bom, aí pode estar grande novidade. É, e sempre, aí tu dá, quando tu noticia isso para um aluno, esse cara fica assim, sempre vai ser autobiográfico. E você não precisa realmente estar confessando, ó, oh, vai ser autobiográfico. Quem começou no Brasil esse negócio da autobiografia foi o Ricardo Lízias. Você vai te lembrar disso. Ah, porque. É. Não, porque eu teve autobiografia, porque é memória. Lízias. Tá, né? Ah, mas não é boa ideia. Não, boa ideia é, né? Mas... E ele começou a trabalhar com isso, mas declarando alguma coisa que todo mundo fazia escondido. Ele simplesmente disse que o rei estava nu, né? É, e eu eu sempre gostei muito de, de fazer isso, mas tem algumas tem alguns algumas armadilhas muito perigosas nisso de trabalhar com a tua própria história, com a tua própria verdade, de tu trabalhar com a tua a tua própria matéria-prima. Primeiro porque tu como autor, em alguns momentos eu não sei, eu falo por mim, mas em alguns momentos eu não sei se tu não te sente assim é, um embusteiro. Você vai ver, cá, mas eu posso inventar outra coisa a não ser minha própria vida. Eu, eu, às vezes eu me sinto uma embusteira. É, claro que logo passa, mas faz parte, né? Ninguém é o impunemente. Tu tem que sentir culpa por alguma coisa. Eu sinto muito. E depois tem uma outra coisa. Tu passa a criar verdades nas quais as pessoas acreditam. A má dramática foi com meu irmão. Nesse livro que chegou da mamãe, eu conto uma história do seguinte. A minha avó, minha avó mesmo, a nossa avó, a avó Rosa, se apaixonou por um violinista. E ela estava com um casamento arranjado com meu avô. E não tinha nada de estar namorando violinista, coisa nenhuma. Ele era músico, não tinha, não, tava, não, não dava futuro, babá, babá, babá. E era uma coisa frustrante. Ela confessou para nós, olha, eu amei muito um cara, um violinista. Mas uh, ele tocava na esquina para reunir os cobres, e não, não, não pude. Não deu, etc. Não. Nesse livro eu pego e arruma essa história. Na verdade, o cara se torna, o personagem se torna um grande violinista em Santana do Livramento, na fronteira, Ele vai para Montevidéu, é descoberto por um espala um de uma orquestra uh, americana, vai para uma. Para o Conservatório em Berlim e compõe a Sinfonia do Novo Mundo, em homenagem à avó da personagem. Quando ele morre, os filhos desse compositor, que está morando em Berlim, vêm para o Brasil trazer para essa avó da personagem a partitura da Sinfonia do Novo Mundo, que foi feita essa, para essa avó. E ela guarda essa partitura numa, numa caixa de bolacha que eu tenho. Essa caixa de bolacha eu tenho. E eu, eu corrigi a história, que não deu certo na vida real, na ficção deu certo. Ele se torna. Meu irmão me telefona. Cintinha, eu estou chorando aqui. Eu não sabia da história da avó. Não, pior, você tu não ficou mentiu, com essa... né? Você eu, fala... sei, eu sei que tu ficou com a caixa de bolacha, me dá essa partitura! <laughs> o, o mesmo mas... aconteceu com, com o Philip Roth depois que ele escreveu O Complexo de Portnoy, a galera gostou, enfim e tal, mas aí as pessoas falavam: Não, eu adoro esse livro, mas eu nunca daria a mão pro Philip Roth. <laughs> Para quem não sabe, metade do livro, do, do, 90% do livro, ele passa no banheiro, né? fazendo Eu ficções. Fazendo aqui. Fazendo ficções. É na meia, é no fígado. Ah, meu... No fígado. Enfim, é, o fígado. É, ah, o bife de fígado. E é ótimo o livro, tá? para quem não leu. Ele viola o fígado, ele escreve. Ele é. viola o fígado. É maravilhoso. E tem a cena, a gente estava falando de mãe, representação de mãe, representação da mãe judia, aquela cena da, dele, dele achando que, que a professora todo era. Todo mundo, são versões da mãe. Todo mundo era dele. a mãe, né é. parece o filme do The contra Nova York. Assim, a mãe é judia. E ele corria para casa para ver se ela era mesmo Ela, professora cara. se a professora se ele conseguia voltava... chegar antes dela é. cara ele é tentava ali mas, mas a grande questão desse complexo portinon é muito interessante porque a gente está falando de autoficções essas coisas é muito interessante porque o, o, o livro né quem conhece um pouco da história do do Philip Roth né ele teve muito problema com esse livro né inclusive ele porque o que é que acontecia bom a gente teve a Shoah, e aí logo em seguida alguns anos depois tem um grande livro o Êxodos, né que, que é escrito contando, da, né, é um livro que mitifica os judeus, né? Não sei o quê. E aí vem, na década de 60, o Felipe Roth coloca o judeu deitado no divã, que era, né apesar da, da psicanálise já ter surgido antes, mas era, era no momento que ela estava sendo. Um boom dela lá nos Estados Unidos, ele coloca o judeu deitado no divã falando da sexualidade da mãe. Né? Aí, por exemplo, a Bne né, chama o, o, o Philip Roth para prestar esclarecimentos né, é, da, do antissemitismo dele, do self-hate hatred Jew, né, desse auto-ódio. E aí o Felipe Roth começa, inclusive, né, a, a se questionar se ele o que, que ele faria da literatura dele. Ele era muito novo, estava recebendo muita porrada, né? Uma vez ele é chamado para ir na Yeshiva, é, aí eles chamam mais duas pessoas, né? Para ir ele achou que era uma discussão, mas era uma pegadinha. Né? A Yeshiva queria só bater nele. né? enfim aí ele se questiona ó, será que eu vou continuar escrevendo sobre o judeu né porque eu estou recebendo uma grande crítica e na verdade ele ele continuou escrevendo né? sobre o judeu a vida inteira né só sobre isso talvez né só que as questões é que sempre voltam para ele né você é o, o Portnoy né o Alexander Portnoy é. enfim é, e a história dele é muito cheia de intertextualidades, né? Eu fiquei anos esperando a biografia, né? Porque ele ficou os últimos anos da vida dele esperando, conversando com um biógrafo, que ele só a ele ele tinha autorizado a biografia, beleza? Aí Philip Roth morre, fica um a gente fica anos esperando essa biografia. Na hora que sai a biografia o, o biógrafo é acusado de assédio sexual, aí. Cancela uma publicação. Cancela a publicação, aí publica é uma, uma, uma editora B que publica lá nos Estados Unidos, e aqui ninguém nunca quis até agora publicar né, a, a biografia. Mas eu tenho ela. Você eu ia te perguntar, Mas, é, assim, é, é. E que tal? Ela é, ela é muito boa. Assim, ela tem mil páginas. Eu não consigo. Cê, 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 e tal, é, Corrigida é, por sua assessora. <laughs> né? Duas mil páginas? Ah, não, mas tem a de mil páginas, aquela com biógrafo é, oficial, é. né? É. é. Mas, mas essa é menorzinha, né? A, a grandona que saiu. É, é. a que deu problema. É de, é de um mas o Felipe Roth, o complexo Sportnoi, assim, na verdade eu, eu ficava é, imaginando, quando eu era pequeno, eu imaginava que, sei lá, Batman. O Robin, não, né? mas o Batman. <laughs> o Batman, o super-homem, e o escritor eram seres. Né? Fantásticos, é. E aí eu nunca imaginava que eu poderia ser. Mas quando eu li com 15 anos de idade o Complexo Postino, falei: uau, dá para é isso que eu quero ser, né? Assim, eu quero escrever, né? É, é muito interessante, então, é... né? É. É, antes de passar para as perguntas da, do público, é, eu estava ouvindo a Cintia. É, eu lembrei de um de um momento, acho que no fim do Antiterapias, que você fala, acho que já, sei lá, talvez no epi... não no epílogo, certeza. Você fala assim, a literatura perpassou e preencheu os vazios da memória, porque no fim é um pouco isso também é. que você tinha falado, é. né? Então você acabou falando do, do complexo de Portnoy e do Roth, mas você, você também faz isso nos seus livros, é porque é, com a, relação a, a à memória. A memória que que a é fragmentada, falou. né? Tudo a gente esquece, a gente fica o tempo inteiro esquecendo, esquecendo, sim, esquecendo, e aí sim. quando a gente vai recontar, a gente precisa conectar as partes que a gente não não tem né, lembrança com ficção, mas não que a ficção seja necessariamente algo de mentira, que você está propositalmente fazendo algo mentiroso, né? Mas às vezes é a única forma que você tem de acessar, mas às vezes a gente quer mentir Isso também. Não, é mentira. não, mas a gente quer mentir, né? Muitas vezes. Ah, meu Deus, sim, tá bem. Uma... Tipo, brochadas, você acha que é verdade? Não sei, ela tá te perguntando. Você acha que eu escrevi duas mil páginas sobre brochadas e é uma coisa verdadeira? O livro, a versão inicial, tinha duas mil páginas. Aí é, depois mesmo? Eu... é mesmo? <laughs> é <uma> mentira. <laughs> oh, uh, vamos lá, eu acho que essa vai exigir um pouquinho. Uh, vocês consideram que a sua identidade judaica mudou ao longo das décadas? Mudou. Não, mas tem que falar mais, nesse né? sentido. Não é assim ou não? Não. <laughs> Uma, eu, eu, uma vez eu fui entrevistar o Luiz Fernando Veríssimo, que não fala nada, né? Era a inauguração do teatro lá. Aí eu digo para Luiz Fernando é o seguinte: tu tem, que, tu tem que me ajudar porque eu tenho que publicar a matéria, tá? O que, é que tu acha da inauguração do Teatro São Pedro aqui? Muito legal. Diz Fernando, eu tenho que fazer a matéria. Muito legal mesmo. Outro final. M mudou muito. Mudou muito, é. muito mesmo. Não, é, mudou, claro que mudou. É, mudou em dois momentos. Nunca dei bola para esse negócio de judaísmo, porque, eu, como eu falei, eu fui criada no, no, no Bom Fim, no colégio israelita, indo no Ciclo Social Israelita, no Campeta. Nunca dei bola para esse negócio. O pai e a mãe incomodavam, aquele negócio: tu não pode. Não pode isso, não pode aquilo. É, mas para mim é natural, minha gente, eu não fico pensando que eu não fiquei pensando que era Judia. Aí me apaixonei por um rapaz de fora da comunidade. E o pior, o rapaz era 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 italiano, lá da Serra. Família mega Carola. A tia dele cuidava da capela do não sei do santo, não sei do quê. Bom, aí tá, né? Aí eu digo: olha, tia. Tu... E ele queria casar, meu pai tinha recém-falecido. Eu digo: não vou sair da casa da minha mãe para morar com não sei quem lá sem estar casada. Não ia mesmo. Estou casado há 41 anos, vocês imaginam que eu não né? Digo, mãe, eu vou casar com quem? Tu vai casar com Goi? Meu Deus, caiu o mundo, tá? Aí eu falei para ele é o seguinte: nós podemos casar, mas vamos, fazer, vamos casar no civil. Tu vai ficar com a tua religião, eu vou ficar com a minha religião, tá? Mas até aí tudo bem, eu não, não, eu, eu senti uma pontinha assim, sabe, negócio de ser judia. E o cara disse assim é o seguinte: a Tira Cema, que cuidava da capela lá, não? Quer que a gente case com um padre? Como é que é? Gente, eu juro por Deus. É engraçado, mas é, foi um drama. Como assim casar com padre? O que é esse troço de casar com um padre? Não. Não, é super simples. A gente vai lá em Caxias, tem a igrejinha lá, a capela. Tu vai lá, a gente se ajoelha. A gente o quê? Não, eu juro por Deus, pela alma do meu pai e da minha mãe, que estão falecidos. Eu juro, eu juro por tudo que é mais sagrado. Me deu um negócio. Quando ele falou assim, é simples a gente falar essa joelha, eu digo, nunca! Nunca! Ele pulou assim, por quê? Porque o um judeu não se ajoelha na frente de ninguém. Ele ficou assim, meu Deus! Aí não! ele descobriu que você era judia. Aí... Ele descobriu também. Foi nesse momento. Gente, foi um negócio instantâneo. Hoje o meu marido é mais judeu do que eu. A gente, ele, se ele viaja sem eu, ele procura, sem mim, ele procura o museu judaico. Onde é que está? Se alguém fala mal de Israel, ele briga. Ele só não cortou potes porque eu não deixei. Ele fala assim: Eu sou judeu, e ele é mais judeu do que eu esse foi um momento assim de realmente eu sou judia nunca sabe assim nunca pronto pararam com os um negócios Santinho parou eu digo tu quer Santinho vai fazer um altar para ti em outro lugar na minha casa não botei mesuzá na minha casa nunca pensei em botar mesuzá botei mesuzá comprei uma melhor <laughs> ah vou fazer para tia ver quando fosse visitar você claro né? a tia Carol e vinha aquele santinho, Santo Antônio, não sei que, ó, oh, bonito, Vai botar onde tu quer esse troço. Isso foi uma vez. A outra vez, passou o tempo, a outra vez foi no dia 7 de outubro passado. O meu marido me acordou e disse: Preta, acorda. Estão nos atacando. Eu nunca, gente, eu me lembrei do dia que eu disse para ele, nunca jamais. E eu revivi tudo aquilo, só que ele estava do meu lado. Eu, por, ju, gente, eu juro, eu não. Foram essas as duas vezes. Foi uma merda, se vocês querem saber. Já ah, foi isso. Foi para todo mundo ah, foi e você é, gente... no meu caso eu acho que eu conto essas na verdade eu só escrevo por causa dessa minha constante <laughs> angústia do que que é ser judeu né? assim, eu me sinto muito judeu é mas eu não sou religioso não acredito em nada mas ao mesmo tempo eu gosto de Israel já morei no kibbutz é, né para quem estava na palestra lá do, do Michel eu era do do grupo que ficou lá do lado de fora da hebraica, <laughs> cuspindo, eu não, não cuspi, mas eu, eu, era do Abonimo, inclusive o Badiel, que estava aqui, ele também foi desse movimento, Abonimo Dror, que eu fui masquir. Enfim, tem até um caso engraçado que eu até ia tirar satisfação com o Badiel, que quando eu morei em Israel, aí depois a gente saiu de mochilão pela, né, pela Europa, não tinha dinheiro para nada, e aí a gente ia no Dror, né, nos nos em vários lugares. Aí a gente foi em né, Amsterdã, por exemplo, pediu asilo, né, aí eles deixaram a gente dormir lá, e lá em Londres, na casa do Badiel, a gente pediu para eles e nem abriram a porta pra gente. Ah, não Judeu, tudo bem. Branco tudo bem, agora brasileiro. Né? Judeus bem excertos brasileiros. é brasileiro. Exceto brasileiro. <laughs> Mas eu acho que todos os meus livros eu fico tentando entender essa questão, sabe? Assim, o que, que é, o que, que eu gosto, o que, que eu não gosto. O anti conta muito, né? Quando eu era pequeno lá tinha um, um rabado que tentava me converter, né? Que tentava fazer eu ser coroinha do rabado, né? Nunca deu certo. Aí depois é, é, o mexugar, o mexugar trata de um problema, de uma questão muito forte que foi falada aqui nas outras mesas, que é essa coisa do auto ódio, né, que são é, esse olhar que o outro tem de ódio contra as minorias, as minorias acabam introjetando esse ódio, né? Então o mexugar conta casos verdadeiros de pessoas judias, no caso, que acabaram virando, né, auto odiados judeus. Tem, por exemplo, um cara que era né, aqui ele falou do, do Ku Klux Klan, Esse cara ele né, estudou para ser rabino, não virou rabino. E aí, em é, um determinado momento, ele escondeu a, o judaísmo dele, fundou o Partido Nazista nos Estados Unidos e entrou para Klux Klan, E criou, dentro da Ku Klux Klan, a parte antinazista. Ele chamava Daniel Burros. E aí, essa história foi descoberta por um jornalista da New York Times. É, que publicou no jornal e vocês imaginam o que que esse cara fez né ele se a, acabou com ele mesmo mas enfim então eu vou atrás dessas his, histórias sabe assim acho que em todos os meus livros né é, é, enfim, e aí, eu acho que ainda não consegui resolver, não. Mas eu sou, eu, eu sou judeu, assim, mas assim eu não sei te cla classificar. Né? E classificar também é uma, uma bobagem. Né? Quando a gente estava falando de autoficção, eu me lembrei daquele texto. Tem um texto maravilhoso que eu sempre falo para meus alunos do Borges, que se chama O Idioma Analítico de John Wilkins. É, nesse, nesse texto, o Borges, e o Foucault leu esse texto e ficou maluco. Criou um, escreveu um livro inteiro sobre esse texto, que se chama As Palavras e as Coisas. É, quando o, o Borges ele estava falando que existia uma biblioteca chinesa e existia um sinólogo que classificava os animais. A gente aprendeu desde pequenininho como classificar as coisas, né? E nossa cabeça funciona assim, classificando. Ó, né? Todo mundo tinha uma gavetinha que colocava as coisas e colocava as coisas inclassificáveis. Né? E aí a gente classifica. né? E aí o Borges falou: ah, nessa biblioteca chinesa existiam os animais. E aí, na hora que ele chegou nesses animais, os animais eram assim: letra A. Que se agitam como loucos. Letra B, que de longe parecem leitões. Letra C, que podem ser desenhados com, fi, com um, fi, um, um pincel fino. Letra D, etc. Letra F, que, que, que se agitam como loucos. Esse eu já falei, né? Letra H, é, que acabaram de quebrar o vaso. Então ele faz uma classificação completamente insólita. E ele fala que qualquer tipo de classificação é, é maluca, né? Por exemplo, em Oxford tem uma biblioteca, é uma, uma um pedaço de uma biblioteca que eles classificam livros por cores. Que maravilha. É lindo, né? Assim, mas por que, que a classificação de classificar livros por cores ela é mais absurda do que classificar um livro por sobrenome ou por? Tem gente que classifica por país do autor, né? Tem vários tipos de classificações, então. Sempre quando me pergunto o que você escreve, eu falo, sei lá, ficção, tudo, porque não tem, né? É, o Mexugá, por exemplo, o Mexugá, quando ele publicou, o Cristóvão Tesa fez uma resenha bonita lá na Folha, no Estadão, não sei o quê, e chamou o livro de não ficção. Aí eu falei, ótimo, okay. então. Não, porque eu enganei ele, porque o narrador ele sempre na narra. São a, fatos biográficos, todo Daniel Burros é biográfico. Eu conto a história do De Allen quando a, a filha, né, a filha adotiva, quando a Sim. Mia Farrell vê as fotos dele com a filha adotiva, porque vão atrás de mitos sobre a questão judaica. Né? Tem um mito que os judeus são, são mais que tem mais problemas mentais, né? são Não mais tem. loucos, né? Não tem. são hipersexualizados. Os judeus, enfim, aí eu vou atrás desses desses mitos. Então, acho que é isso aí. Essa loucura, toda. É, a gente tem pouco tempo, chegaram algumas perguntas do público. Então uh, dá tempo de fazer uma do público e, e uma minha, ou não? Só a minha? Dá? A Daniela é, é a autoridade aqui. É, Bom, tem uma que aí eu vou pedir. Não precisa ser que nem muito, pouco, é. mas, mas só para ser um Porra. pouquinho breve. Tá? Que é: se os temas humanos se repetem, o que torna um texto único e original? A maneira com a qual tu escreve. A técnica com a qual tu escreve torna ele único e original. Fora da cronologia, dentro da cronologia, seleção, vocabular, pontuação. É, é que a pessoa que escreveu conta que ela escreve sobre os judeus húngaros da Segunda Guerra, a família do pai. Então. Sim. Ela, ali. Ah! E qual é. O que, que você acha? É, eu acho que é a forma de escrever eu olhar para a coisa diferente. Igual, por exemplo, o Kafka, esse caso que eu contei dele, do Silêncio das Sereias. Todo mundo, durante centenas de anos, Falou sobre a mesma cena e o Kafka falou. Falou da cena. maneira é, e usando isso e tem uma coisa que ninguém está conta. O silêncio também conta. Então se tu escolhe calar uma parte da história, isso uh, ganha um significado absolutamente contundente. É uma coisa o silêncio é, ele fala muito. Também é uma coisa que a gente tem que explorar. É. Pode, pode dar um pix, dá um pix. É. Oh, acho que a gente precisa encerrar. Eu queria fazer uma pergunta. Tem aqui uma pergunta que eu acho que vai. Pensei em você, é, porque você tem refletido sobre isso. Que é alguma ideia de como será tratado o trauma transgeracional pós 7 de outubro? Pois é, eu ando pensando não é a minha muito ainda, nisso. Tá? <laughs> eu ando pensando muito nisso, mas de fato a gente vai ter que esperar um é. período, né? Acho que qual... mesmo a pandemia, né? Eu acho que os escritos pandêmicos ainda não estão muito elaborados. Eu acho que a gente precisa Sim. elaborar. eu acho que é o 7 de setembro. Mas, de fato, né? Eu estava vendo. 7 de outubro. Eu estava tava vendo alguns relatos das crianças que voltaram, como que elas estão silenciosas, foram silenciadas, enfim, eu acho que isso vai. Acho que vai ter muita coisa, mas é óbvio que tem um, um, um trauma né? terrível. Né? É, bom, tem Quer... umas, umas coisas polêmicas, né? Mas eu não vou entrar na polêmica agora. Nem dá tempo. Não, dá. não minha última pergunta, então, tem a ver com herança. É, que Eu ouvi em algumas entrevistas da Cintia, é, uma coisa que você fala do seu pai, né? que é que ele dizia que a leitura é o que você, o que você, seus irmãos, as tal pessoas. poderiam carregar as pessoas, de maneira geral, mas poderiam carregar se a guerra viesse. Sim. Então os bens é, aparece uma coisa parecida num dos seus livros agora, tô com, mas aparece também. Quer dizer, o que, que, você, o que se carrega é, é, é exatamente o que você adquire lendo, o conhecimento e tudo mais. Se for preciso recomeçar a vida em outro lugar e você tiver o conhecimento e a leitura você vai chegar num outro estágio. Né? É. Isso possibilitaria o recomeço. Acho que há duas coisas importantes aqui que eu vou pedir para vocês comentarem, e aí, com isso, fazerem suas considerações finais. É, a primeira, mais evidente, é a do peso do conhecimento. Né? É, a segunda é a perspectiva do deslocamento a con constante perspectiva de ter que se deslocar. E aí, você vai com o quê, né? Essa eterna ameaça de ter que recomeçar em outro lugar. É, e para o Jacques tem isso, né? da herança a herança histórica. Né? Então, eu queria que vocês comentassem um pouco essa ideia dessa, dessa eterna necessidade de se deslocar, isso como uma marca é, enfim, do judaísmo, mas também como presente na literatura de vocês e essa herança que vem pelos livros. O pai tinha esse negócio, o pai e a mãe, a, da errância, da, da falta, de, a falta de raiz. Então, é, ele tinha muito medo que a gente não, é, não tivesse um lugar. E, e ele sempre dizia: tu tem que ter alguma coisa com a qual tu possa recomeçar em qualquer lugar. Tu tem que ter, não, não te fia que tu vai poder levar. O anel, tu tem que levar, tu tem que ter, tu tem que falar mais de uma língua estrangeira, tu tem que ter uma profissão para poder recomeçar. Então a história é essa. Tu tem, ninguém pode mandar em ti. Ele diz, tinha, assim, tinha mandamentos em casa. Não pode mandar em ti. Tu tem que ter, pensar pela tua cabeça e, e tu tem que ter uma profissão etc. e tal. Então tu tem que ler, tem que estudar. Tu então, não precisa trabalhar, ou tu vai ter que estudar. Era isso. Então tinha que, tinha que me virar sozinha. E essa coisa da errância, de não ter um lugar. E tu imagina Israel, quando eu era, eu tô com 65 anos, quando o pai nos criou, Israel tinha 20, 25 anos. Então, a ideia de ter um lar, um lar nacional dos judeus que nos desse segurança, era uma coisa muito incipiente. E agora parece que se valor de novo. Mas então, era isso. O pai. Tinha essa ideia de formar os filhos mesmo para que os filhos pudessem, se fosse necessário ir embora de novo do país, que a gente pudesse recomeçar em algum lugar. Era isso. Não tem, não tem mistério nenhum. Acho que todo mundo aqui foi criado assim, todo mundo teve que estudar, judeu, não judeu, Acho que os imigrantes, de forma geral, tiveram essa formação. Tenho certeza que sim. Mas o pai era muito severo, era, uma co... era horrível a coisa. Como eu gostava de jogar bola com os gurias na rua, eu era tremenda também, era um horror. Vai tu? Eu devia ter perguntado futebol para a não para você, é, né? É, pois é. Mas eu era tudo de bom. Vai, tinha um chute que era uma beleza. Há pouco tempo me escreveram, né? teve esse, esse evento aí da companhia das letras que esqueceu de mandar os livros para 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 o prêmio São Paulo, então nem, nenhum dos livros da companhia é foi inscrito, né? E aí me escreveram perguntando o que que o prêmio São Paulo mudou e o que que eu fiz com o prêmio, né? O que que o prêmio São Paulo mudou na minha vida. Eu falei, bom, foi daí que eu pude conseguir continuar esse sonho de ser escritor. E o que que você fez com o prêmio? Aí a minha resposta foi tão óbvia, uai, guardei para o dia que eu tiver é fugir. Ah! Assim, mas foi uma coisa tão, tão automática que eu não pensei que eu. Haveria outra, outra coisa a fazer com o prêmio que não guardar para o dia que eu tiver que fugir, né? Tem algo aí, né? E eu nunca. assim É o silêncio que foi passado, né? É, porque meu pai nunca me falou isso: guardo, dinheiro porque a gente vai ter que fugir. Acho que meu avô também nunca me falou isso, meus avós, mas a vida deles foi, foi de fuga, né? Dos nossos avós, né? Muitos daqui. Então, de alguma forma, isso, isso entrou dentro da gente, que é o tal do silêncio, né? É, que a gente. A, né, recebe, não sabe que está recebendo. Mas nunca te falaram, né? nunca te falaram? Para mim, o... não, era assim, um negócio martelado. Olha que a gente vai ter que fugir desse país. Olha que. Te... Não, comigo nunca, assim, não. Eu não me lembro as coisas de que não me lembro. Não. Mas eu queria fazer. O, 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 tem uma coisa que, gente, que eu sempre faço, que eu acho muito, muito interessante, né, mas eu, eu já esqueci de fazer, que é quando eu falo brochadas. <laughs> a Libra da brochada é muito boa, pessoal. <laughs> Só que ela tá Como fazendo. É que é ela... Só a que língua? ela foi instruída, pessoal. Aqui tem um problema muito sério, viu, Rita? Acho que a gente tem que fazer uma. Ela foi instruída para fazer a brochada com um dedinho, né? Porque a gente tá num no, no, no evento judaico, tinha que ser assim, né? Ah... <risos> <risos> Bom, essa era a hora exatamente que eu ia agradecer as intérpretes de Libra. <laughs> Agradecer a Natália Elis, da mão preta Libras, que são as intérpretes de Libras aqui. Essa... <laughs> Queria agradecer muitíssimo a vocês pela presença. Obrigada, querida. E a vocês.